Marta Melro assinala aniversário de Paulo com fotografia amorosa. Parabéns, papá! Ponto e vírgula. Marta Melro assinalou o aniversário do companheiro, Paulo Vintem. Ponto e vírgula. Esta terça-feira, dia 18 de abril, é um dia especial para Marta Melro, que recorreu às redes sociais para assinalar o 44, ou sobrescrito aniversário do companheiro Paulo Vintem. Ponto e vírgula. A atriz da novela Festa é Festa publicou uma fotografia amorosa da pequena Aurora. De 8 meses, no colo do pai babado a dormir para desejar um feliz aniversário. Ponto e vírgula. Parabéns, papá, escreveu na legenda do registro fotográfico. Os dois pombinhos estão juntos há 5 anos. Ponto e vírgula. Recorde-se que a pequena Aurora já gatinha, no mesmo dia em que a mãe decidiu voltar ao ginásio. No dia em que a mãe decidiu voltar a treinar, a bebé também decidiu deixar de ser preguiçosa, porque ela arrastava-se mais do que gatinhava, e começou a gatinhar, afirmou.